Sabe, meu filho? Salve, pai Joaquim. Que bom que o senhor pôde vir falar comigo hoje. Graças a Deus, meu pai. Faz uns par de dias já que eu tô querendo prosseguir mais você, filho. Tava Eu sei esperando o que. Fernando ficar bem para poder ter essa conversa com o senhor. Que bom É, conhecer vocês ficam hoje. muito tempo sem falar com nós. E às vezes nós queremos dar umas mensagens, né? Sim, senhor. É, meu pai, eu queria saber se o senhor quer falar de algum assunto específico hoje. E dependendo do que o senhor quiser falar, eu tenho aqui algumas perguntas para o senhor, tá ok? As nossas prosas é sempre um comboio de roda, né, filho? Você começa a falar e eu vou me desinvestando, você me segura, que às vezes eu mesmo me perco. Mas o que eu souber falar, o que eu souber, se eu tiver entendimento, eu vou passar para você. Tá certo, pai. Mas o senhor queria falar sobre alguma coisa específica hoje? É, tem uma coisa que tem me incomodado, Por favor. filho. Antigamente, não tinha essa tecnologia que vocês têm de conseguir falar pela caixinha. De antes, para ver os guias, ia lá no centro, esperava a hora certa. Hoje, você brinca o dedo no botão, você já acabou que já baixa, né, filho? Tá muito fácil. E o que eu sinto, fique, eu também sou partícipe nesse serviço, por ter ajudado a espiritualidade se divulgar nessa terra por esse meio, mas eu tinha percebido que tem muitos fio novo cabritinho que se deixa levar pela impressão que para ser bom médio tem que parecer na caixinha. Então eu vou falar uma coisa para você: os bons médios são aqueles que não estão aparecendo ainda. Os bons médios são aqueles mais tradicionais. Os bons médios são aqueles que estão trabalhando ainda dentro dos terreiros de terra batida. Meu cavalo trabalha com vocês porque é de mitidez. Mas os bons médios, médico que é bom mesmo, não faz propaganda de si mesmo. Eu tenho percebido que muitos fios, cabritinho novo na religião, que para poder ser reconhecido, ele entra perto do botão da caixinha, fala: agora eu sou famoso. Mas a fama, filho, não tem nada de paga. Ela não, a paga do preto velho é ver o filho chegar bom, mais ou menos bom, e sair mais melhor do que estava. A caridade do preto velho está nas conversas, mas não tem nada que nem um passe, viu, filho? Não tem nada que nem um passe conversar com o preto velho ou entidade que for dentro de uma terreira. Quando os filhos moram lá do outro lado, eu sei porque eu converso, também como muitos filhos em outras terras, só quando é impossível, mas não deixa de vir um terreiro, filho. Você já vai ver hoje num preconceito contra a religião, daqui a pouco está todo mundo fugindo dos terreiros, porque tem a utilidade da caixinha para todo mundo. Eu vou continuar falando, mas eu só espero que as pessoas não creiam na facilidade que o que segura uma corrente é a fé, é o tar do Corpus Christi, que é o corpo de Cristo. E os três são todo o corpo de Cristo quando está presente na terreira. É importante ir à terreira também para segurar as correntes. É isso que eu queria falar. Tem muita gente, muito fio deslumbrado, aparece na caixinha para falar: agora sou médio. É nessa hora que ele não está sendo médio, que ele está se mostrando. A caridade se faz dentro da terreira. Mas vamos lá, meu filho. Um comentário sobre isso, pai, é que isso muitas vezes pode ser uma pessoa que está sendo tomada pelo próprio ego, e quando não é, isso é muito trabalho, pai. Um médium que se expõe, como o Fernando e como outros que são médiums que trabalham de uma forma real, chama pessoas que às vezes não dá para atender todo mundo numa sessão só. Eu quero dizer que todos os médicos que trabalham dessa forma, filho, de expor a cara do cavalo para poder, ou até a voz da entidade para trabalhar, tem um preço muito alto que está pagando por isso. E aqueles que estão tentando trazer para você a fama: fui eu que criei isso, eu que fiz isso, eu que sou dono disso. Ninguém anda um banda, não, filho.
Vocês estão dando só da tecnologia. A entidade ela vai continuar sendo ela, mas muitas vezes vai ser obra de ego. Tem muitos médicos que falam que usa esse trabalho como se fosse um chamariz. Mas não é essa, não é o objetivo. O objetivo é trazer uma paz e tranquilidade no coração que busca nós, né, filho? É verdade, meu pai. Às vezes a gente toma o rebote por auxiliar e algumas pessoas parece que não têm essa noção, mas cada um no seu É. tempo. Cavalo meu atende os outros nas conchinhas. Às vezes atende os povoados lá do Portugal, às vezes atende os povoados lá do Japão. Se a pessoa tiver ruim, ele fica ruim também. Então, assim, tem uns mineraizinhos que vai dentro da cabeça da pessoa, que vocês têm. É um cristalzinho. Vocês, tem uns que têm antena mais forte. Então, não depende de espaço. Se você está falando com você está lá no Japão, o médio sente aqui. Então, assim, esse cristalzinho faz a diferença. E assim como eu digo para você, eu tenho visto que da empolgação da religião, que agora que os cabritos agora tudo aprenderam que Umbanda é uma coisa que chama atenção, muita gente vai atrás da religião para ter mais uma coisa somada no. Vocês falam de currículo. Então eu faço isso e sou médio. O médio é o mais pesado de todas as cargas, viu, filho? Porque você deixa de ter vida para poder viver para os outros. Nem para bater na porta na hora que você querer descansar, você vai ter que servir, porque você vai ser um bento. E é um contrato, o verdadeiro médio, ele tem contrato para toda a vida com os médios. O médio e os guias vão ter contrato. Não é coisa de um momento da minha vida que eu quero ser médio. O médio verdadeiro vai trabalhar a vida inteira. Então, na hora que você pisa na Umbanda, pisa devagar, que eu sempre falo, que afirma os pensamentos que é para não tombar. Pai, recebi muitas aqui não foram perguntas, foram pedidos de ajuda. Muitas vezes meu pai me ajuda, ou meu pai estou passando por uma situação difícil, me ajuda. Como o senhor orienta uma pessoa a proceder nesses casos? Quando a pessoa acende a velinha dela em casa e chama eu, a entidade que estiver falando, a entidade vai estar presente. Mas isso não é suficiente, às vezes, para muitos. Aí procura o ser, procura o cavalo, uma pergunta, né, filho? Mas tem certas coisas que, às vezes, é aquelas perguntas que não é de urgência, né, filho? Que não é um caso de saúde. Já vieram fazer pergunta de mim de coisas de resposta que imagina que tem que responder. É coisa de meu marido que me largou, minha mulher que me largou. Filho, quando um marido largou e a mulher larga, é quando você tem que se mostrar mais forte. Então, os povos que falam, eu vou me matar, me ajuda que eu vou me matar. Filho, tem que ter firmeza. Não vem diante de uma entidade falando, você vai se matar. A entidade pode lhe aconselhar, mas ela não pode te impedir de fazer nada. Então, assim, tem que ser forte, né, filho? Mas o que eu puder ajudar, eu vou ajudar. É interessante porque eu sempre falo para a pessoa ter a fé, ativar a fé dela, acender uma vela ou fazer uma oração sincera, independente da forma que ela queira fazer, para chamar não somente o pai Joaquim, mas também a família espiritual dela, ter uma conversa diretamente com Deus, porque quem estiver próximo a ele ali de luz vai estar levando essa mensagem para auxiliar ela. Poucas vezes eu atendo diretamente, porque o cavalo não tem muito tempo, você sabe disso. Faz poucos dias eu fiz uma caridade com uma mulher, mora nas terras da Espanha. E o filho já está trabalhando, graças a Deus. Bom, pai. O cavalo faz o trabalho, eu dou meus conselhos. Mas se tem muita gente, fica e vem na curiosidade e fala. Joga os búzios aí. Os búzios não é eu, filho. Os búzios quem joga é o cavalo. Eu dou os conselhos, posso estar do lado. Mas os búzios, filho, é o tempo dele. Ele bebe a vida dele. Assim como você bebe a sua vida também.
Quando buscar você como curandor, você vai ajudar. Mas quando isso depende também do tempo de vocês. Tem gente que eu, filho, eu o tempo todo estou disponível para meus filhos. Mas para falar e conversar, eu dependo do tempo do cavalo, que não é o tempo todo que ele está. Um dia, se Deus quiser, ele vai viver só disso. Mas para isso tem que vocês precisam montar uma estrutura, né, filho? Vocês precisam ter gente que ajuda. Estou Porque trabalhando para conquistar isso agora. Com o tempo. esses trabalhos que vocês fazem, filho, de festinha, de Cosme Damião, agora o povo está ajudando. Mas antes o povo não dava nada, não levava uma vela. Então, depende, esse trabalho depende. Muitas gente não sabe que o cavalo deu as conchinhas para poder pagar aluguel de serviço de lá, onde tem o centro. Depende disso. É a caridade, filho. Porque Tentando conquistar aqui também para. vocês têm uma. Vocês precisam de ajuda para conseguir ajudar. Porque não é justo que só vocês tinham que tirar dos seus bolsos. Por isso que vocês precisam também de ajuda. A maldição de ter inventado o tal de dinheiro é esse. Antes, nos tempos de trás, se uma pessoa, um mecena, viesse falar, olha, eu ofereço minha casa para você trabalhar. Mas hoje ninguém oferece nada. Todo mundo é na base do dinheiro. Aí vocês têm que fazer o dinheiro para poder pagar, até mesmo para fazer a caridade, né, filho? É verdade. Aí vamos lá. Vamos sim, pai. Antes eu tinha muita dificuldade quanto a isso, mas agora eu já consegui montar até projeto para tentar captar fundo para conseguirmos fazer isso. Vamos ver com o tempo. Vai para frente, né, pai? Bom, eu vou falar o nome de algumas pessoas, mas eu vou falar sempre pelo primeiro nome para não expor tantas pessoas que fizeram algumas perguntas aqui nos comentários dos nossos outros vídeos, tá bom, pai? A senhora Arlete, ela pergunta se o senhor pode indicar algum chá ou alguma coisa para enxaquecas e cefaleias, pois o marido dela já passou por muitos processos e até agora não teve resultados. Pessoa que tem esse problema, muitas vezes que ela é muito quente. Quem manda no corpo dela, muitas vezes é Iansã, é o fígado. Essa pessoa tem que tomar bastante água de sarsa. Deixa a água mesmo, pode até sacudir a sarsa de uma noite para outra. Bebe a água só com gosto da sarsa mesmo. E a melhor coisa para dor de cabeça é a batata, viu, filho? Quando os remédios. Tem hora que vocês começam a tomar tanto remédio que intoxica. Então a melhor coisa, você cata a batata, coloca de rodela, deixa esfriar, pode trazer a batata onde está gelada, e bota nas fontes, bota na frente das centrais. Faz uma faixa, mas toma bastante água de sarsa, que é uma beleza, porque a dor vai para batata. Eu tinha falado para ela, pai, para ela tomar chá de gengibre com limão e hortelã e colocar as batatas em volta da mente. O chá de gengibre e limão e hortelã, o senhor acha que também ajudaria? Também pode, mas tem que tomar frio o chá. Você sabe que a tarda erva cidreira. Que se você tomar, às vezes vai no velório, o povo dá chá de erva cidreira para o povo se acalmar. Mas o problema da chá de erva cidreira é que se você der ela quente, a pessoa faz ela mais agitada. Então, o chá de erva cidreira para acalmar, você tem que tomar ele frio. Que interessante. Isso, dessa questão da temperatura, eu não sabia, pai. Quando a erva cidreira fria faz efeito mais rápido. E ela esfria, ela não vai deixar a pessoa agitada. Algumas pessoas, eu peguei uma pergunta que se repetiu algumas vezes. O senhor Amêndoa, ele pergunta se o senhor pode ensinar alguma simpatia ou algum chá para curar o vício da bebida. Tem uma simpatia, ela é meio nojenta, mas você tem que fazer o seguinte: cata uma barata. Torra ela, faz ela ficar bem cinza e mistura na bebida da pessoa se ela perceber. Bebida alcoólica Aí, que ela toma. vai que a pessoa toma um vinho, vai ser bota dentro do vinho.
Aquilo vai fazer a pessoa começar a pegar nojo. Então a Mas... barata, pela energia dela, pelo o fato de onde ela vive, ela vai trazer essa sensação para pessoas É. energeticamente, pai. Ela vai trazer isso. Eu já contei para você a história do grilo, né, filho? Você cata o grilo, torra o grilo, mistura, com arco, depois você joga no quintal, os grilos não vêm lá para comer lá, não. É verdade. É a mesma coisa com a barata. Fazer simpatia com bicho morto, muitas vezes funciona. Eu vou contar uma para você, que essa é dos mais antigos, mas essa funciona. Você já criou galinha, filho? Não, eu diretamente não, mas a minha família aqui tem umas duas ou três pessoas que criam. Aí eu convivo com elas, mas eu ser responsável não, pai. Às vezes de criar galinha junta muito verme e junta muito a bichinha quando está fechada, às vezes uma começa a atacar a outra da qualidade de galinha. Então, assim, se você tiver um galo, a quantidade de galinha que você tem que ser de número de par. Se for galinha de número de ímpar, ela sempre vai ficar ciumenta e uma pode atacar a outra. E ataca até arrancar toda a ovelha dela de dentro, deixa uma judiação. Às vezes é farta de vitamina, e também porque está fechada. Quando começa a dar muita mortandade da galinha dentro de galinheiro, a melhor coisa, você vai catar uma galinha, vai matar a galinha. Ou se aparecer morta, melhor quando você mata por isso. Eu tenho dó até das galinhas, mas tem que ensinar, vamos ensinar. Você cavou com um buraco no meio do terreiro, com a galinha virada para cima, com as pernas viradas para cima. Mas cavou com um buraco fundo para as outras galinhas não achar. Aquele cheiro da mortandade, que só a galinha vai sentir que o bichinho está enterrado lá, vai acalmar as outras, vai parar. E vai parar a bicheira, vai parar a mortandade. Quer mais outro para galinha? Hoje eu estou bom para galinha. Por favor, pai. Tem muita gente que fica preocupada que tem criando de galinha para vender o ovo. E lugar onde tem muito trovão, o ovo gora. Qual que é a melhor coisa para você não gorar os ovos? Você cata e faz uma cruzinha com carvão em cima do ovo. Não gora, filho. É uma beleza. Olha que legal, acho que muita gente vai utilizar essa, pai. É. Coisa dos antigos, né, filho? Pai Joaquim, a senhora Goritida pergunta se existe alguma relevância para tomar um banho com determinadas ervas para cada signo. Se existe um banho específico. Os povos vão inventar que tem. Mas no meu tempo, filho, nem sabia o que era signo. Deve de ter, cada um tem uma planta, né? Mas assim, qual que é? Eu não entendo as qualidades. Às vezes a pessoa é mais sorta, ela quer tomar esse banho para quê? Para se sortar mais ainda, para ficar mais tímida. Então, assim, deve de ter, mas eu não tenho conhecimento. Eu sei que vocês têm as pedrinhas, essas coisas, de signo, essas coisas, mas cada pessoa é uma energia. Sim. Os banhos mesmo, tem que ver qual que é a finalidade. Porque o banho, quando é forte, ele funciona, não depende do signo dela. Vai funcionar porque é um ser humano. É verdade. Eu imaginei que o senhor fosse me responder em uma questão quanto à individualidade e à necessidade. Eu imaginei que fosse mais ou menos isso, porque eu também não conheço. Realmente não pesquisei aqui, vi algumas coisas que eu não, pelo menos eu não vi fundamento. Por isso que eu perguntei essa para o senhor. Os povos de hoje vão começar a. Você falou dessa palavra, você pode ter certeza que daqui a pouco alguém. Ah, vão inventar agora o banho do signo. Mas é a energia da planta que vai trabalhar. Então daqui a pouco você vai no médico, não pode tomar esse remédio da minha dor de cabeça porque não é do meu signo. Aí já é viciar demais nas teorias, né, filho? Eu gosto muito de teorias, pai, quando elas apresentam algum fundamento. Por exemplo, eu tenho uma doença X. A partir do momento eu sei que eu não vou tomar algo que aumente essa doença e vou tomar algo que auxilie a que eu
limite essa doença, que eu fique curado. Uma lógica, digamos assim, pai. O senhor Rodrigo, ele pergunta se o senhor poderia falar alguma coisa que auxiliasse no tratamento de doenças como o câncer e doenças sexualmente transmissíveis, para auxiliar nos tratamentos convencionais. Do câncer já tem a cura, né, filho? É um homem branco que não quer que a cura seja mostrada. Mas tem umas plantas que eu posso falar para você que ajuda bastante. Antes do senhor falar, pai, o senhor pode me tirar uma dúvida? A plantinha conhecida como melão de São Caetano é uma dos componentes que é o gerador dessa cura, não é? Gerador do quê, filho? Da cura do câncer. É. Melão São Caetano é usado para muita coisa. Ele é da família, filho. Uma vez falei para você da Da mandrágora. mandrágora, sim. Melão São Caetano é da família dela. Olha, melão São Caetano que vocês têm. O Caril, você conhece Caril? Cariú, É. não por esse nome, mas eu imagino que seja. O Caril é. Tem um outro nome que os portugueses dão. É para aquele negócio que o povo da Índia bota a mão na comida. Amarelo. Como é que chama aquilo? Açafrão não, não é É açafrão. um parecido com ele. Indiano só come isso. Eu sei o que é, não lembro o nome A agora. palavra portuguesa do Portugal é caril. Usa para tudo. Esse tal de caril, ele é Curry. usado em Curry, curry. isso, esse nome. Isso aí ele ajuda na cura do câncer. Você sabe o que mais que é bom para comer, que ajuda? É pele de salmão, faz Pele de bom. salmão. Frita ou grelhada. É, outra coisa que é bom, pivinho. Não frita. Você vai catar a pele de salmão, tem muita gente que joga a pele de muitos peixes fora. Não é só do salmão, outros peixes também. A pele é boa, viu, filho? Você cata aquela pele, sapeca ela na chapa. Ela é boa para ela previne. Tem uma planta que chama unha de gato. Chá de unha de gato ajuda também na cura. Chá de unha de gato. É. Eu sempre falo também da amora. É muito boa. A cura está aí, filho. Só que o homem branco não quer dar, porque o ser humano foi feito com prazo de validade. Agora, a melhor coisa para vocês não pegar essas coisas é não comer alumínio. Vocês comem tudo em panela de alumínio, isso faz mal para a cabeça. Comer coisa torrada, carne, comida queimada em panela de alumínio, isso faz mal também. É, tem muitas coisas que faz mal. Fumar, né, filho? Isso faz mal demais. Com certeza, pai. Então tem muita coisa. Vocês têm a prazo de validade. Porque vocês consomem a doença e acham e vocês gostam do gosto da doença. É, no meu tempo, se quisesse um pouco de açúcar, tinha que mascar uma cana. Hoje, vocês não bebem sem açúcar. Não bebem sem açúcar, filho. Açúcar faz mal, filho. Excesso de trigo faz mal, sal faz mal. Essas três farinhas brancas faz mal. Verdade, pai. Quanto a doenças sexualmente transmissíveis, o senhor pode dizer alguma coisa? Sei, basta não fazer. O interessante é que, geralmente, não é todo caso, uma doença sexualmente transmissível, ela é pega quando se existe um ato de ou você praticar o sexo desacerbadamente com várias pessoas, ou quando você quebra um contrato de relacionamento com alguém. É. Fez com a pessoa errada e pegou doença, filho. No meu tempo, isso já levava até a morte. É, até a tal da herpes. Que essa aí não tem como saber. Deu uma bicoca na moça, a moça já te sabe lá onde tinha colocado a boca também. Aí já pega logo na bicoca. E às vezes isso aí se manifesta no corpo. Sim. Aí é quando, na minha linguagem, chama de cobreiro. Se você tem. No meu tempo. Falava que se o cobreiro, esses cobreiros que dá no corpo, assim, que dá na barriga, se ele der a volta no corpo, a pessoa morre.
chamado também de impinge. Então, Sim. o que que faz? Você cata impinge, começo do cobreiro, né? Impinge. E você vai, cata uma caneta e começa a escrever 50 vezes a Salve Rainha. Vai ser bom que vai decorar a Salve Rainha. Não erra nunca. E você vai em volta desse porquê. Aí eu vou explicar para você. Primeiro que você já vai manter a devoção de Nossa Senhora. E o segundo é porque a tinta vai entuxicar o bichinho vai morrer. Mas você escreve num papel isso ou você, por exemplo, faz um círculo em volta do cobreiro? Em volta do cobreiro. Vai escrever em volta do cobreiro. E a tinta vai entuxicar e ele vai morrer. Porque os antigos falam que quando o cobreiro dá a volta no corpo, a pessoa morre porque está empesteado mesmo, né, filho? Não tem mais jeito. Então você corta o ciclo dele escrevendo, aí você vai, a tinta vai entuxicar ele e vai morrer. Entendi. Quanto a essa pergunta, pai, eu vou falar para o senhor que eu realmente eu desconheço totalmente. O senhor Paulo, ele pediu que o senhor falasse um pouco, desse alguma orientação sobre plantas europeias. Particularmente, eu não conheço, pai. Mas eu não sou das Europa. Mas que planta que você quer saber, filho? Como eu disse, pai, eu não conheço nenhuma planta europeia. Eu gostaria de ver com o senhor se eu, depois que eu realizar um estudo sobre elas, eu vou passar aqui, nós fazemos uma nova conversa para que o senhor veja se o senhor conhece alguma das que eu vou falar para nós realizarmos um trabalho assim. O que que o senhor acha? Eu vou falar para você. Você acha que você não conhece, mas você conhece. Tem planta, filho. A tarda hortelão vem de lá. A tarda lavanda vem de lá. Tarda basilicão vem de lá. Os qualidade de coentro vem de lá. E muitas. Porque os que acontece? Foi mais os portugueses que trouxe esse negócio de tempero e de dar gosto nas comidas. E também das plantas. Porque o índio mesmo, filho, usa bagaço de cana, usa folha de goiaba, usa aquele ingá, folha de bacateiro, Sim. usa outras folhas, usa cana, bastante cana para fazer cura, usa. Abre caminho. Planta que é daqui e que não é de lá. E vocês pensam que usando. Só porque a ruda também não é daqui, né, filho? Ruda é do costume de lá. Você pode ver que os africanos não usam ruda nos candomblé. Então, assim, tem algumas plantas que são. Que os índios daqui usam. Mas como isso aqui é um comboio de corda de mistura, catou os costumes do português. Mas os portugueses usam muita planta de lá. A samambaia, ela tem muito efeito para quem é daqui. Mas quase que não dá samambaia naquele lugar que é uma friagem danada. Verdade. Não é? Sim. Eu vou fazer uma pesquisa para verificar os nomes e os nomes que nós temos conhecimento aqui, os nomes em português aqui para nós e os nomes diferenciados de lá dessas plantas para ver se nós conseguimos ajudar esses nossos irmãos que ficam lá do outro lado para porque eles não, alguns deles parece que não compreenderam com os nomes que falamos, pai. Ah, a folha de carvalho é muito boa, filho. A folha de oliveira, que não tem aqui, mas tem do lado de lá, essa é uma belezura. A folha de oliveira, ela carma, eles têm a cura lá, filho. Eles têm as plantas de cura. Porque eles têm o vinho e têm a oliveira. Esses dois, se a pessoa souber dosar o vinho e o azeite no dia, ela tem a cura para quase tudo. Uma coisa que eles não têm lá é as abelhas que nós temos aqui. Você sabia que as abelhas, as melhores qualidades de mel que tem são das abelhas brasileiras, que não tem ferrão. Olha só que interessante, pai. Tem umas três, quatro tipos de abelha que faz uma qualidade de mel que serve para combater coisa do pulmão.
a Jataí, tem Arapuá, tem várias dessas abelhas sem ferrão no Brasil. É dessa terra aqui. As outras, a abelha africana, a abelha europeia, foi trazida para cá. Quase que matou nossas abelhas tudo. Porque quando as coisas são trazidas de lá para cá, às vezes o bichinho aqui não tem defesa. Você sabia que o tico-tico não é uma planta, né, filho? O tico-tico é um passarinho daqui que quase acabou o tico-tico, por causa dos pardais que trouxeram de lá? Nossa, pai, não sabia. É. Tico-tico é nosso passarinho. Mas realmente, quando se traz uma espécie estranha para um local novo, se ela é uma espécie predadora, ela tende a se multiplicar e tentar dominar o ambiente. É que nem uma planta que eu falo muito, que é o rubim. Essa é uma belezura. Essa veio trazida de lá para cá e ela se alastra, é feita uma praga, mas é uma fio, melhor planta que tem. Chama também para tudo, porque ela serve para tudo mesmo. Vocês precisam plantar, rubim. Verdade. O interessante, como o senhor falou, uma planta, às vezes ela é um remédio para várias coisas e às vezes nós não prestamos atenção a isso. Tem planta mais melhor que o baco, filho. Beleza? De planta que é essa, que cura tudo, de tosse, de tudo. Dá para fazer até misturar com simpatia para tirar de coisa de pulmão. Pessoas às vezes tem aquela, como é que chama? Bronquite. Isso. Além de fazer, você faz a simpatia com o casulo do bicho da seda e você faz um chá de guaco com como é que chama aquele? De guaco com caravatá. Aquilo é uma belezura, cura rápido. Quando eu faço, pai, eu costumo utilizar o abacaxi também. Tomei. O caravatá é da família do abacaxi. O caravatá é um abacaxi, que, poxa, você chama de gravatá também. Ele é pequenininho, tipo, cata um gomo daqui, um cacho daquele, você faz, olha, vai fazer xarope para a vizinhança toda. Eu costumo misturar, eu faço eles com mel, abacaxi, o guaco e quando eu acho disponível, um pouquinho de própolis. É bom. Vamos lá, pai. Deixa eu ver aqui outra pergunta. Ah, sim. O senhor poderia me dar uma receita de banho? Porque eu tenho me sentindo muito mal, desanimada. Acho que estou sendo vítima de inveja e mal-olhado. Banho, uma pessoa que qualquer banho para descarregar, que eu gosto de passar sempre é de guiné com arruda e aroeira. Sim. E pode tomar de cabeça até os pés. Essa, o que o povo da Umbanda fala assim, não pode molhar a cabeça, a cabeça está grudada no corpo, né, filho? Só um pouquinho. Quando a pessoa tem que ser feito uma reza em cima da pessoa. A pessoa, quando está com preguiça, com carrego, pede para a mãe fazer. Se não, você vai catar, vai socar óleo de oliva, você vai fazer uma socada de cebola e de alho. Aí você vai colocar aqui bem socadinho e vai untar o seu dedo naquele óleo e vai passar assim na cabeça. Preguiça sai de cima da. Sai da cabeça. Aí vai untando. Preguiça sai do braço direito, preguiça sai do braço esquerdo, preguiça sai das costas, preguiça sai do coração, preguiça sai do joelho, preguiça sai das costas. Aí vai untando a pessoa para mandar a preguiça embora. Faz bastante na cabeça, viu, filho? Sim. É uma beleza para mandar a preguiça embora com esse tempero. Bom, pai. Por falar em óleo, já aproveita esse óleo também. Mulher que tem medo do marido trair de noite, chega quando o marido estiver dormindo de barriga para cima, você pega, faz uma cruz com esse óleo, esse mesmo óleo, na palma da mão dele e no, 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 debaixo da sola do pé. Na palma da mão direita, debaixo da sola do pé esquerdo. Ele não vai largar dela, não vai ficar de fuança por aí. Às vezes passa num bar, num boteco, para conhecer os outros, né, filho? Direto trabalho para casa. Essa muita gente vai usar, pai. É, cara. Tá certo, pai. Obrigado por. Foi a senhora Glaucineia que fez essa pergunta. Deixa eu ver aqui. Temos mais perguntas? Temos. Uma pergunta bem simples, mas que eu achei interessante, pai, pois eu conheço pessoas que têm esse mesmo problema.
O senhor Daniel fez uma pergunta que é se o senhor poderia indicar alguma coisa para quem tem caspas no cabelo. Lava a cabeça com vinagre de maçã. Vinagre de maçã. É. Agora, se a coisa estiver muito feia, filho, pode fazer com um banho de porco. Aí você mistura com um pouquinho um pouquinho de enxofre. Faz uma pomada, opa, e passa no couro do cabelo. Depois lava a água com água quente. Aquela água disso aí que tirar, você joga num buraco de terra. Aí vai embora. Excelente dica. Muito obrigado, pai. É bom também passar a tarde você conhece óleo de coco, né, filho? Conheço. Passar óleo de coco depois, aí não vai ter caspa nunca mais. Tem uma senhora séria que está fazendo uma pergunta parecida com a pergunta anterior, pai, mas ela está dizendo que ela sofre de fraqueza. Para a fraqueza, a alimentação dela não seria interessante colocar uma couve, um fígado, coisas assim do tipo, primeiro para trabalhar essa necessidade física dela, pai? Ela precisa repor com carne vermelha e ela tem que usar a parte das entranhas do bicho. Vai comer moela, vai comer língua, vai comer figo. Aí é bom. E ela perguntou se eu poderia indicar também algum banho, pois ela disse que tomou banho de espada de São Jorge e de pinhão roxo e já acendeu velas para o anjo da guarda, mas ela continua sentindo. Ela tem fraqueza. Fraqueza e desânimo no corpo. Cata, certo? Perdão, pai, um avião passando aqui agora. Passou, então, quase em cima da sua cabeça, enfim. Esse mesmo óleo da cebola com alho, a pessoa tem que untar ela, ungir ela, para tirar a fraqueza e a preguiça. Esse óleo, pai, ele é para fraqueza, para preguiça e tem mais alguma outra função? Sem ser a do marido? É mais para isso, para fraqueza e para preguiça. Aí você fala, vai embora a fraqueza, vai embora a preguiça, vai embora. Aí você vai lutando a pessoa. E o interessante também, eu vou dar ênfase a isso na questão da alimentação também. Tem que comer, filho. Tem que comer. Agora a senhora Maria está fazendo a seguinte pergunta: o senhor pode ensinar alguma coisa para depressão e labirintite? A depressão é muita coisa, né, pai? A depressão é uma doença da alma, filho. Tem muita gente que tem tristeza pensando que é depressão. Tem gente que é vítima de depressão de verdade. Labirintite eu não vou lembrar agora, mas eu vou lhe dizer que para depressão pode usar também essa de óleo que eu te falei. Para tirar a preguiça, para tirar o desânimo. Do óleo da cebola com alho. É porque a pessoa, quando começa a entrar na tristeza, é porque ela é ansiosa. O certo era não desejar nada. Isso aí o próprio Buda já falava, né? Você entra na tristeza porque você deseja alguma coisa. Às vezes deseja que o marido volta, deseja que o filho que casou volte. A tristeza é causada por isso, mas às vezes tem que vencer a depressão mesmo. Porque você sabe que tem muita gente com depressão, que é porque a cabeça está ruim, mas tem muita gente que é de tristeza. Me veio uma coisa à mente agora, pai. Veja se o senhor concorda comigo. Como ela está falando aqui que ela pediu auxílio para depressão e labirintite, será que essa labirintite dela também não pode ser uma que é emocional? Mas muitas vezes filho. Quando a pessoa encontra o ponto de equilíbrio dela, essas doenças vão tudo embora. Olha, eu vou dar um exemplo para você. Você sabe que meu cavalo não está muito bem de saúde esses dias. Sei. Você sabe por quê? Porque chegou no esgotamento completo, que os próprios nervos do corpo já não estão aguentando. Então, quando o corpo começa a falar, para, você está precisando de descansar. Tá? Quando a pessoa começa a entrar nesse sentimento de tristeza, porque ela está esgotada. Aí tem que.
É muito bom, filho. Eu gosto muito de indicar o chá de mintruz de manhã com leite e coloco com mel. É uma beleza que já alimenta. E você vai ver que a pessoa, ela estando alimentada, ela já perde a ânsia, né? De querer comer, de querer. Come de manhã. Tem gente que fica na tristeza porque está gordo, porque está magro. Come de manhã. Se alimenta de manhã. Eu já vi gente, filho, com problema de depressão por causa do pano. Você sabe o que é pano? Ô, papai. Não. Tem muita mulher no nova mesmo, de 20, 30 anos, que começa a aparecer umas manchas no rosto. E muitas vezes é de fundo psicológico. Então chama de, aquilo chama de pano. Isso pode ser problema de nutrição, pode ser problema no fígado, angústia. Porque não encontra o marido, não encontra o chamego na vida dela. E aquilo começa a sair umas manchas brancas no rosto, assim. Parece um pano. Ah, tem uma simpatia dos antigos, que você vai numa noite de lua minguante, você vai catar ou uma pedra, se for, pode ser daquela pedra porosa que vocês usam para desgastar calo, ou então você vai usar um osso. Ontem você vai usar um pedaço de tapioca. Você passa isso em cima, esfrega em cima do pano do rosto e joga no rio. E não olha para trás. O rosto volta a ser formoso, viu, filho? Porque você esfregou com o osso, esfregou o que tinha de poroso e mandou embora. E viu, levou embora. Isso é feito uma lua minguante. Depois eu vou, quando eu vou fazer aqui a última pergunta, pai, depois eu vou abordar um pouco sobre essa questão de luas com o senhor. Porque quando envolve a beleza da mulher, a mulher entra na linha da tristeza. E a tristeza vira também a depressão. Mas pode falar. Perdão, pai. Só tiro uma seguinte dúvida. Com essa questão agora da beleza, tirando o aspecto biológico de uma doença, também seria também uma educação para o ego? De repente a pessoa utilizou muito da vaidade? Muitas vezes a pessoa nasce feia e feia nessa vida porque foi muito vaidosa na outra. Para aprender. Porque quem ama o feio, bonito lhe parece, filho. Não tem ninguém feio nesse mundo. Até me achava até bonitinho, e olha que eu era preto. O povo fala até que era um neguinho formoso. Quem não me achava bonito eram os brancos. Mas as pretinhas me achavam bonitinha. Assim a me achava bonito. Então, quem ama o feio, bonito lhe parece. Verdade, pai. Pai Joaquim, eu precisava de uma ajuda, pois eu estou cheio de bolinhas no corpo, parecem várias espinhas. Eu já fui ao médico e ainda não resolveu nada. O senhor poderia me indicar alguma coisa? Pai, eu disse para ele aquela questão para ele experimentar o óleo de copaíba com rosa mosqueta. O senhor tem uma outra coisa que possa estar ajudando, orientando ele? Água de arroz. Água de arroz. Deve ser de menino novo, né? Você cata aquela água que usa para poder. Água de lavar o arroz mesmo. Você pega e passa no corpo. Leva embora essas manchas. Tem que ver se não é de irritação de comida, né, filho? Ah, sim, é verdade. Pode ser uma reação de ser alérgico a algum tipo de comida ou algo que ele consome, né? Eu já vi, por exemplo, um moço que vivia reclamando de estar cheio de pinicado com aquelas bolinhas, mas também morava do lado de uma aroeira. E a aroeira pimenteira é uma qualidade de aroeira que ela é alérgica para algumas pessoas. Então eu falei, meu filho, então se eu estiver do lado dessa planta, você não vai sarar. Também fazer uma avaliação do que está à volta dele. Já vi casos de pessoas serem alérgicas ao tipo de sabão que utilizam para lavar a roupa também, né? Mas muitas vezes problema de pele se cura com aroeira, viu, filho? Então agora eu vou lhe ensinar. Tem umas damas que gostam de fazer sabão. Faz sabão de coco em casa, faz sabão com tudo. Se você, na hora de fazer o sabão, você colocar bastante sarsinha e folha de aroeira, é uma beleza para tirar essas manchas de bolinha do corpo. Olha, pai, que boa dica.
Essa eu vou experimentar depois. Eu não sou muito de fazer esse tipo de coisa, mas como eu estou querendo aprender coisas novas, eu vou testar. É, aroeira limpa a pele. Pai, eu já fiz aqui as perguntas, que a maioria das perguntas que eu achei relevantes, são muitos os pedidos de ajuda ao senhor. Mas eu queria fazer agora a seguinte questão. Geralmente, quando nós vamos fazer alguma coisa para um bem para alguém, principalmente para auxiliar na cura de uma doença, nós utilizamos esse trabalho e realizamos na lua cheia. Eu poderia fazer o contrário, ao invés de pedir uma cura, eu pedir que a doença minguasse numa lua minguante? E na lua minguante, é assim que faz. Eu acabei de ensinar, de passar o pano, para Sim. te dar o pano na lua minguante. Sim, só que eu tinha a seguinte dúvida, pai. Não saberia como essa seria a reação energética de, ao invés de eu fazer a cura, a reestruturação da fisiologia da pessoa, se eu poderia simplesmente minguar a doença. É assim. Trabalhando na lua minguante, você vai minguar a doença das pessoas. Olha que boa dica. E quanto à expressão das luas, para um trabalho, para uma pessoa realizar, crescer profissionalmente, eu posso utilizar a crescente também, não simplesmente esperar uma questão de lua cheia. É correto, Ó, pai? para crescer na profissão. Vai que o menino novo, a menina nova encontrar no trabalho e falar: aqui que eu quero trabalhar. Você vai levar 3 moedas antigas, junto com 3 galinhos de arruda, numa missa no dia 13. No dia 13 do mês. Você vai assistir essa missa, e no final da missa você leva os 3 galinhos de arruda, as 3 moedas, deixa no pé de um santo. Vai pra frente, viu, filho? Bom, isso também eu poderia fazer numa lua nova, pai? Pode fazer na lua nova. Esse já não faz na lua minguante. Você vai fazer na lua nova, ou na lua cheia, ou na lua crescente. Eu estava estudando bastante esses dias de como utilizar bem a energia das fases lunares e fiquei com essa dúvida. Quanto à questão agora, pai, quando nós realizamos alguma coisa para alguém, existe a questão do rebote. Eu vejo muitos irmãos que às vezes deixam de ajudar por medo. Eu costumo dizer que a energia medo é uma energia de controle que não faz bem para ninguém, pai. Mas eu vejo que alguns irmãos estão deixando de praticar sua caridade por causa dela. Quando você é médium verdadeiro, Deus te dá a cruz que você vai carregar, mas Ele também te dá as armas para você se defender. Isso também não seria uma questão de, como eu posso dizer, de reavaliar a sua própria fé, pois todo mundo que vai fazer um trabalho para alguém, ou deixa de fazer, tem uma família espiritual que o protege, o ampara. É falta de fé, filho. O médico verdadeiro, o curador verdadeiro, ele enfrenta, porque ele sabe o tamanho da escora que ele tem. Quando acha que é fraco a sua escora, você não enfrenta, filho. Tem Desculpa, pai, não gente. entendi essa última parte que o senhor falou. Quando a pessoa acha que a escora dela é fraca, ela não enfrenta. A pessoa: não quero pegar esse caso, que eu vou pegar um carrego muito grande. Então você não tem escora, não cuida da escora. Eu já vi terreiro que não trabalha com Exu. Você já viu isso, filho? Não, Aí não consigo assimilar isso, pai. não é terreiro. Não é terreiro. E para fazer chover, filho? Então, tem muita gente que reclama que não chove. Como é que você faz? Para não chupa, quando precisa fazer chupa chuva? É, para ter uma plantação boa. Olha, pai, pelo que eu vi, pela cultura principalmente xamânica, é fazer vários pedidos para e alguns rituais, utilizando muitas das vezes até mesmo a defumação, pedindo para que seja que venha a chuva para irrigar a plantação. Vou te ensinar uma coisa então. Você vai catar, tem que ter nuvem. Se não tiver nuvem, não vai chover. Tem que só pode ser se for um dia que tenha nuvem. Pode ser até aquelas nuvens mais raleadas, mas tem que ter. Você vai catar, vai caçar um sapo, é judiaria, mas se é para salvar uma plantação, né, filho? Você vai catar um sapo, vai matar o sapo. Você vai fazer uma cruz com cinza, vai numa fogueira, faz uma cruz de cinza, coloca o sapo em cima e fala 3 vezes: há de chover, há de chover, há de chover. Vai chover.
Essa energia é direcionada a quem, pai? Essa é porque sabe, energia de sapo, sapo chama chuva, né, filho? Tá, é verdade. Tanto é que eles avisam quando vai cair a chuva com o coachar deles. É verdade. Como é que você faz para o menino novo parar de fazer xixi na cama? Ah, pai, pelo que eu me lembro aqui, pelo que eu passei com a minha filha, eu sempre usava a fralda e pedia para ela sempre que tivesse vontade dar algum sinal, mas. Você é da cidade, filho. Tudo na vida do caboclo, tudo é feito no galinheiro, filho. Você vai no galinheiro, no buraco onde a galinha faz buraco para deitar. Se você olhar, a galinha faz um buraco, ela fica deitada naquele buraco ali. É verdade. Bota a criança para mijar lá naquele buraco. Você vai ver se não passa a mijadeira. Olha que legal, pai. É que nem criança quando demora para falar. Bota o pintinho para piar na boca dela, para você ver. Ela começa a falar logo. Olha que coisa boa, pai. Esse é o tipo de conhecimento que falta muito pra gente que vive na cidade. Tem uma coisa, filho, vou ensinar para as mães novas. Quando criança está com soluço, você cata um pedacinho do fio do coelho da criança, que eu nem sei se vocês usam mais coelho. Você vai catar um pedacinho do coelho de lã, vai dar uma cuspidinha nele e coloca na testa, passa o soluço. Aí eu vou te ensinar outra. Às vezes a criança, porque você dá o leite para a criança e quer fazer a criança rotar. E às vezes a criança não rota. Ela vai só. Ela vomita o leite, mas não rota. Depois fica com aquela choradeira. Então você faz assim: o leite do peito. Você vai molhar um cordão fininho. Eu gosto muito das coisas do coelho. Se tiver coelho, pode ser uma linha do coelho. No leite dela. Você vai dar uma volta em volta do pulso da criança. Depois que você deu de mamar, você fala assim: senta leite, deite leite, como deitou leite de Maria. Amém. A criança não vomita, filho. Assenta e deita o leite na barriga do pequenininho. Olha, pai, que legal isso para as mães novas que estão começando. Vai auxiliar muito, porque, pelo menos com a minha, eu passei ela também, em vez de arrotar, ela soltava o leite. É coisa dos antigos, isso, né, filho? Sim. Mas funciona, se funcionou para nós, funciona para vocês que são novos também. Um conhecimento que tá. Que se ele era útil com pessoas daquela época, vai ser útil com pessoas hoje. Simplesmente não tem. Não chegou aos ouvidos nossos ainda, né? É simpatia, filho. É a crença. É exercitar a fé. É um ato que você faz. Mas você está nessa hora, você está fazendo seus bruxedos sem perceber. Sim. Interessante como as pessoas acreditam que é algo muito misterioso, algo muito que precisa de muito elementos ocultos, digamos assim, mas é que é feito na simplicidade, com coisas que são cotidianas a nós. No meu tempo, para saber se a mulher estava prenha, se a criança nasce menino ou uma menina, você fazia assim: você vai matar a galinha. É sempre assassinada para tudo, né, filho? Você vai matar uma galinha para comer, mas você cata o coração dela, dá um taio. Cozinha tudo, os miúdos dela. Se o taio tiver fechado para dentro, vai ser menino. Se esse coração nascer com o taio mais aberto, é menina. Olha que interessante, pai. É. E para uma pessoa que é uma futura mamãe que está grávida e ela sente muito enjoo durante a gravidez dela, tem alguma coisa que o senhor possa indicar, pai? Tem que tomar chá da mesma coisa. Vai que ela comeu arroz, feijão, e carne. E sente muito enjoo, a mesma coisa. Você vai catar um pouquinho de arroz, um pouquinho de feijão, um pouquinho de carne, vai fazer um chá. Vai coar, coloca um pouquinho de açúcar ou de mel e toma. É o chá da mesma coisa. Passa o enjoo. Já que estamos nesse assunto, pai, eu estava observando aqui os outros comentários no vídeo, tem mais um interessante. A senhora Janaína perguntou o que que ela pode utilizar para menstruação dela e para ela poder engravidar, porque ela diz que não tem problema médico nenhum, mas não consegue engravidar.
Chá de inhame, foi eu me lembro de ter falado para ela alguma coisa sobre chá de inhame e o chá verde. Tem que no dia de plantar, né? Tem que ser sempre de lua crescente e lua cheia. Não pode ser na lua minguante. Incensa a casa, né, no dia que for fazer, com incenso de igreja, e faz uma oração para Nossa Senhora do Bom Parto. Na belezura, isso. Mas é bom ter oração de São Jorge nas costas da porta da casa. Essa oração de São Jorge ajuda. Que eu uso uma imagem dele, um quadrinho dele, porque realmente É é. aquelas chagas abertas, Sagrado Coração, todo amor e bondade. Aquela oração de chagas abertas é uma beleza. Nós falamos aqui bastante, pai, da questão da futura mamãe, daquela que quer ser uma futura. Daquela que quer ser uma mãe, daquela que já é mãe. E um pai, o que que ele pode estar fazendo para auxiliar sua esposa quando ela está passando por esse processo de gravidez? Porque eu vejo pessoas passarem muita dificuldade, principalmente pela atitude masculina. É que os dois passam grávido junto, né, filho? Verdade. Se ele for um bom pai, ele vai engravidar junto com ela. Ele tem que ser companheiro, filho. O bichinho é o fruto dos dois. Verdade. E o senhor concorda também que aquele ser humano que está ali dentro se desenvolvendo, ele já sente também a energia à volta dela, sente uma discussão, sente uma música boa tocada. E isso influencia no desenvolvimento dele, pai? Influencia, tem que deixar de lado toda a raiva, todo o medo, toda. A pessoa tem que passar os tempos da gravidez dela na paz. Tem que tomar uns passe, tem que usar muita água, beber muita água. Ela não pode faltar água. Eu notei que recentemente eu observei que eu não saberia dizer se é resquício de uma doença chamada chikungunya ou seria por mau cuidado do próprio corpo, pai. Mas muitas pessoas que eu conheço estão tendo problemas de infecções urinárias. O que que o senhor poderia indicar para Chá elas? de picão. Chá de picão. Quanto a essa doença chikungunya, o senhor acredita que ela possa estar deixando isso como um resquício dela? Porque as doenças geradores no corpo, manchas, todas As essas doenças coisas. estão surgindo que o povo não tá controlando. É um tal de deixar resto de água para bicho, para criando de bicho. As pessoas estão chamando a doença para elas, né, filho? Não deixa juntar água, não deixa. Às vezes deixa um balde d'água lá de fora, o bichinho vai pro criar, a doença vai vir, filho. Mas a melhor coisa que pode ajudar a limpar é chá de teia. Cata uma teia, faz também o seu chá dissolve na água e passa aquilo na pele. Aquilo ajuda a fechar. E usar bastante aquelas. Como é que chama? Aquelas barro mesmo de beira de rio. Tem muita gente que vocês não sabem, filho, mas tem muita vitamina em barro de beira de rio. Mas tem que ser de rio limpo. Você vai num rio, cavuca uns. Vai com um pau de bambu e cavuca uns 2 metros para baixo. Aquilo lá, filho, melhor qualidade de se chama de suplemento, né, filho? Você Sim. vai, mistura aquilo na água, toma depois da comida. Aquilo tem muito mineral. Vou colocar um monte, não é para também encher a boca de terra. Mas coloca um pouquinho dissolve na água e toma. É uma beleza. Ela controla até quem tem problema de disenteria e ajuda até a emagrecer. Verdade. Eu me lembro que foi um caso bem particular meu quando eu era muito mais novo, devia ter uns 15, 14, 15 anos. Devido a problema de tensão, eu tive até uma queda de cabelo que foi curado com barro vermelho. E pode aquela lama branca também é boa. Mas lama branca, eu acho que hoje em dia é difícil de achar, pai. Difícil de achar, né? Mas o barro vermelho também é bom porque ele tem ferro, filho. Sim.
eu acredito que tem algumas regiões do Brasil que tem pessoas que têm queda de cabelo, chamam isso como pelada. Se eu não me engano, eu acho que o barro vermelho também pode ajudar para essa questão. Às vezes a mulher vê, tá grávida, ela perde muita de minério, ela perde muita coisa do corpo dela. E ela fica com vontade até de comer barro. Por quê? Porque o barro tem vitamina. Verdade, já vi esse caso. A mãe do meu cavalo, numa gravidez de um dos cabritos que ela teve, ela via as crianças brincando de fazer aqueles bolinhos de terra, enquanto não comeu, não sossegou, filho. Às vezes é uma necessidade física que se expressa dessa forma, né, pai? É os desejos. A outra ficou com vontade de comer guaru, mas tinha que ser vivo. Guaru, o que é guaru, pai? Filhotinho de peixe. Ah, tá. Via as crianças batendo peneira na beira do rio. Aí teve que comer um guaru vivo, senão não tinha jeito. Ficou com vontade de comer guaru vivo. Porque ela tá precisando de comer peixe. Quando o corpo começa a pedir que tá precisando da vitamina que tem naquilo. Eu fiquei com vontade de comer guariroba. É porque tem vitamina na guariroba. Engraçado que a pessoa não sabe qual é a composição do desejo dela, do que ela vai comer, mas o corpo sabe e faz ela comer aquilo. É energia. É energia. O corpo está pedindo. Verdade, às vezes nós já temos o conhecimento, simplesmente não atentamos a ele. Mas, Joaquim, e para. Ultimamente também eu tenho recebido bastante mensagem aqui de pessoas que querem um auxílio para o descarrego. Nós já falamos aqui das plantas para um descarrego, mas o senhor teria alguma simpatia, alguma oração que ajudasse? Por exemplo, uma pessoa está com um irmão que está obsediando ela, alguma coisa que auxiliasse essa pessoa para ou pedir um encaminhamento do irmão, ou pedir que ele simplesmente se afaste, alguma coisa assim do tipo, pai? Tirar Ebum, você está falando da casa. Sim. Você tem que juntar 3 folhas de papo de jornal de 3 dias com o resto de comida de 3 dias. Depois fecha num pacotinho. Você vai passar por todos os cantos da casa, de trás para frente. Abre como se estivesse defumando. Sim. Você vai catar aqui num saquinho e leva isso no cruzeiro do cemitério e acende uma vela para quem for. Assim, se tiver alguma coisa de Egum nessa casa, você está levando embora. Eu era da Angola. Então, na Angola, a gente despachava dentro da cabeça de coité, que é a cabaça que você chama. Essa é a forma mais. Você botava dentro de os panos de morto que fosse, colocasse dentro da cabaça e colocava em cima do abacateiro. Mas também é judiação, porque você prende o Egum. Então, se você pega. Você chama de ritual, né? Você vai puxando o faminto que tiver na casa e leva no cruzeiro. E no cruzeiro vai ter quem encaminhe. Isso. Entre esses vai ter os encaminhadores lá dentro. Porque vocês pensam que no cemitério, nos cruzeiros, não tem caridade? Tem sim, tem muitos. Até Exu que faz isso. Sim. Para quem mora muito distante, não tem um cemitério próximo, ele poderia estar tá fazendo isso numa encruzilhada, pai? Numa encruzilhada, de preferência dessas onde tem cruz mesmo. Tem gente que coloca cruz na encruzilhada, né, filho? É porque eu imagino que algumas pessoas, mesmo com a necessidade, e mesmo tendo um cemitério próximo de sua casa, elas não se teriam medo de fazer isso. O Voltamos medo. a essa energia. Bota nos pontos de força onde pode ser despachado. Na verdade, não é nem despachado, vai ser reencaminhado. Vai ter os encaminhadores lá. Verdade. Todo mundo acha que quem está ali não tem sentimentos, quem está ali não está passando por uma dificuldade. Fases da vida, fases de aprendizado, digamos assim, né, pai? Porque tem muita gente que encara o morto como se fosse um negócio, um veneno. Mas às vezes ele está preso na casa. Então é uma ritualística. De tirar mais para você do que para o morto. Aí ele vai tirar as energias porque está percebendo que você percebeu. Aí ele vai acordar. Isso que o senhor está falando, isso serviria para alguém que está ali, mesmo que não esteja numa intenção ruim.
Mas se tiver ali, digamos assim, um profissional do mal, como eu costumo falar, querendo perturbar ou mandado para perturbar aquela pessoa, o procedimento ajudaria também, pai? Aí isso é só para ir, isso é coisa mandada, tem que mandar um médico para trabalhar nisso aí. É muito bom quando você faz defumação. Tem gente que usa aqueles queimador. Coloca, em vez de colocar nos quatro cantos, coloca em três cantos. E na hora de fazer defumação, faz a defumação do jeito que meu cavalo ensinou. Tem a defumação de botar para fora e a defumação de botar para dentro. Pode fazer esse processo de defumação e procurar um centro para pedir essa ajuda, caso ele É. sinta isso. Ó, melhor coisa, filho, para poder afastar é colocar amoníaco pela casa. Colocar o quê, pai? Amoníaco. Onde você bota amoníaco na casa, irrita a espiritualidade negativa. E uma coisa que você pode colocar depois para atrair espírito bom para casa, você coloca dentro de umas conchinhas assim, ou pode colocar uns pirequinhos, que você chama pirequinho, né? Você coloca, ou casca de coco também, coloca aquela. Como é que chama? Seiva da alfazema junto com cânfora. Isso é uma belezura para trazer espírito bom para dentro de casa. A cânfora também, ela serve muito para limpeza. Pelo menos eu, pai, costumo utilizar ela misturada ao álcool quando eu volto de algum ambiente, né, que eu considero muito negativo. Ter cânfora dentro de casa é a melhor coisa que você pode ter. A cânfora e ter também aquela planta da lavanda, que é da alfazema, aquilo limpa a casa sozinho. Tirando essa questão de uma influência de um irmão desencarnado para um irmão encarnado, pai, eu queria que o senhor me desse uma opinião sobre a questão contrária. Um irmão encarnado que obsedia um irmão desencarnado, que influencia, mantém ele sobre um determinado comando. Alguns tipos de magistas estão se utilizando disso, de uma forma negativa. O que que o senhor pode falar a respeito, pai? Isso aí chama quimbanda. Isso aí chama quimbanda. É falta de caridade. Porque você está prendendo um Egum. E o dia que esse Egum se libertar, filho, vai sobrar para você. Não é todo tipo. Existe muita quimbanda que faz caridade. Mas tem muita, muita quimbanda, e é um grande número dessas que eu vou falar, que planta três coisas. A luxúria, o poder e o dinheiro. Essas três coisas não é certo em religião nenhuma. Se o seu usa Egum para conseguir essas três coisas, você vai pagar num segundo momento. Porque na hora que esse Egum se soltar, ele vai cobrar você. Agora tem muito quimbandeiro que trabalha na linha de caveira, que é para cura. Aí é muito famoso o trabalho. Quimbandeiro, fui para usar Exu para fazer cura, não tem coisa melhor. Verdade, pai, porque pelo conhecimento que eu tenho de Quimbanda, seria o primeiro lugar para irmãos que estão aprendendo a trabalhar terem os seus méritos, terem o seu crescimento, e não para serem colocados como escravos. Então, assim, pisa na Quimbanda, pisa devagar também. Não tem, a Umbanda não é esse inimigo da Quimbanda. Quimbanda é um tipo de trabalho. É que tem muita gente que começa a botar aquele. Faz um carnaval com a Quimbanda. Traz cruz de cemitério para dentro de casa, para mostrar poder. Você pode fazer a Quimbanda na tua cabeça, filho. Você pode fazer aqui doce. Uma não é contrária à outra, se trabalhar na caridade. Agora, se tiver luxúria, poder e dinheiro, filho, fuja de qualquer religião que faz isso.